Oi família, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Tá começando mais um vídeo aqui no canal. E seguinte rapaziada, como vocês viram no título, vou mostrar pra vocês os boots mais da hora pra você colar no baile funk, mano. Sabe né, fica até o final do vídeo, você vai ver uns boots da hora aqui, mano. Imagina, você tá lá no baile curtindo o fluxo assim, do nada pisa no teu boot. Já sabe né, se inscreve no canal, deixa o seu like se você já gostou da ideia do vídeo. E solta a vinheta, editor. Rapaziada, eu fiz um vídeo esses dias ensinando você como você pode ficar chave gastando pouco. E vocês pediram pra fazer um vídeo só dos boots da hora, tá ligado? Então se você não viu o vídeo, tá passando aqui no card pra você assistir lá. Rapaziada, imagina você tá lá no fluxo lá, mandando magrão aqui, ó. Bate. Aí do nada, truta, pisando no teu boot. Puxa, cê é louco. Não pode pisar no boot, não pode. Aí você tem que ter um boot da hora pra pisar no boot dele. Aí o que você manda? Chief, Mizuno. Mano, mas quando eu falo Mizuno, mano, não é aquele Mizuno que sua mãe compra pra você ir pra escola, velho. Tô falando Mizuno chave mesmo, Mizuno. Sabe Mizuno? Chega lá, eu quero um Mizuno chave. Eles vão te entregar um Mizuno chave. Não aquele Mizuno que você compra lá nas lojas americanas pra você ir pra escola, tá ligado? É outro bagulho. Ó, esse aqui é um tênis que sua mãe comprou pra você ir pra escola. Esse é um Mizuno da hora mesmo. Da hora. Mano, você tem que ter noção que no baile funk, velho, você vai ficar muito tempo de pé, mano. Ou às vezes até vira noite lá, mano. Então você tem que pegar um boot confortável, velho. Já tive muito tênis na minha vida e um dos mais confortáveis que eu achei foi esse que eu tô no pé, mano. Faço a menor ideia de qual o nome desse tênis. O editor vai colocar aí, porque o editor tá aí, mano, pra ajudar. Eu achei ele muito confortável, ele é um tênis esportivo, tá ligado? E é muito chave também, mano. Então você pode estar lançando ele, que ele é confortável. Ele dá pra correr, ele não sai fácil, tá ligado? Aí vamos supor que os homens encostam no baile. Que tênis você precisa? Você não pode encostar lá no baile de chinelo, velho. Porque senão, na hora que os homens encostar, que você for correr, o chinelo vai escapar, vai arrebentar, vai voar, perigoso voar na cabeça de alguém aí. Não pode chinelo não, mas tem que ter um boot da hora. Boot pra você colar no baile é o Chief. O Chief é bom pra correr, porque ele tem aqueles risquinhos na lateral. Tá ligado esses aqui, ó? Ele tá meio sujo, mas não liga não. Ó, tá ligado? Ó, isso aqui, ó, ajuda a correr, tio, cê é louco. Ter esse tênis no pé, você corre mais que o Usain Bolt, confia. Mano, você tem que ter um tênis da hora também, que às vezes você tem que ter noção que no baile tem aglomeração. Vai ter muita gente, muito homem, muita mulher também. E aí, se você tiver com um boot mais ou menos assim, você não vai agregar tanto valor, mano. Então você precisa de um boot pra você conseguir ter uns pontinhos ali, ter uma vantagem em cima dos outros. Mano, não sei se vocês viram, mas tem uns Mizuno refletível, que cê é louco, tio. Você bate a luz assim no bagulho, o negócio fica coloridão, fica bonitão, tio. Vou até mostrar uma foto aqui pra vocês, que ele fica coloridão, fica muito bonito, você não tá ligado, velho. E mano, imagina, você tá lá no baile, bate uma luz lá, deixa colorido. Mano, você vai se destacar. Esse já conseguiu as vantagens a mais. Desesperado, que é óbvio que eu não podia deixar de lado, o 12 mola da Nike. Nossa, eu ainda não tive, eu ainda não consegui um 12 mola pra mim. Mas quando eu conseguir, cê é louco, eu vou lançar logo um 12 mola brancão, parceiro. 12 mola branco é muito lindo, mano, ligado? Mas o 12 mola, ele é bom pra correr, ele é confortável, ele é alto. E mano, tem uns refletíveis também que cê é louco, parça, muito bonito. Você ficou até aqui no vídeo, comenta aí, hashtag 12 mola. Segue no meu Insta, que é está aparecendo aqui na tela. Segue lá, segue no Insta, mano. Estamos quase batendo 2K lá no Insta, 1K aqui no YouTube. Não tem mais lugar nenhum, plataforma. Tudo isso é graças a vocês, mano. Ah, se você gostou desse vídeo, ó, deixa seu like, se inscreve no canal, não sai dele sem deixar o like, se inscrever no canal, que é muito importante isso, mano. E mano, se vocês quiserem, eu trago um vídeo com as camisas de time mais chave pra você colar no baile. As camisas de time, porque mano, camisa de time, todo mundo gosta, velho. Vai falar que você não gosta de camisa de time. Todo mundo gosta de camisa de time. Então ó, comenta aí embaixo se vocês querem. E até o próximo vídeo. Valeu, rapaziada. Fui.